Gente, e o comércio de Três Lagoas vive uma expectativa positiva aí com a retomada, né, da fábrica de fertilizantes nitrogenados da Petrobras, que foi vendida para o grupo russo. A venda da unidade de fertilizantes nitrogenados da Petrobras para o grupo russo Acron foi um dos assuntos tratados durante viagem do presidente Jair Bolsonaro à Rússia nesta semana. Após uma reunião de cerca de 2 horas nesta quarta-feira, seguida de almoço, Bolsonaro agradeceu ao presidente da Rússia, Vladimir Putin, pela parceria na área de fertilizantes. Falamos sobre o nosso interesse, óbvio, por fertilizantes, somos em grande parte dependentes de potássio, entre outros. E também falamos da empresa Acron, que acaba de fechar o negócio com a nossa, então ainda desativada, fábrica em Três Lagoas, no estado de Minas Gerais. Três Lagoas está no Mato Grosso do Sul e não em Minas Gerais, como disse Bolsonaro. Mas o importante é que a venda da fábrica ao grupo russo, segundo o presidente, já está certa, o que contribuirá para a economia de Mato Grosso do Sul. E o comércio de Três Lagoas vive uma expectativa positiva para a retomada das obras da fábrica de fertilizantes nitrogenados da Petrobras, pois o empreendimento contribuirá para a geração de empregos e também para o fortalecimento do comércio local. A nossa expectativa é das melhores possíveis, porque na realidade seria mais uma empresa, será mais uma empresa de grande porte, que vai gerar muitos empregos, consequentemente, junto com ela virão empresas satélites, prestadoras de serviços, né? A contratação deverá ser de um número razoável de funcionários e com isso essas pessoas terão acesso à sua remuneração e vão gastar no comércio de Três Lagoas, nas redondezas, né, nas cidades aqui de perto, enfim, vai gerar lucro para todo mundo, né, seja no setor imobiliário, automotivo, comércio de alimentos, né, no meu caso, que é ótica. Então eu acho que todo o comércio, toda a atividade, né, econômica será beneficiada com a recuperação, né? Vamos começar com a recuperação da indústria, né, que está sucateada, né? E até ela ficar pronta e começar a produzir, vai ser uma força-tarefa bem grande, vai gerar bastante emprego. E também, depois de pronta, ela também gerará emprego, e assim como vai gerar um aumento na exportação de produtos para os outros estados, né? Porque nós temos uma demanda muito grande, né? E eu acho que vai suprir uma boa parte do mercado nacional, né? O produto que será fabricado aqui em Três Lagoas. Eu tenho a impressão que foi uma das maiores conquistas, né, que nós tivemos ultimamente, porque aquilo só gerava prejuízo tanto para o governo federal, para a Petrobras, né, como também para nós, Três Lagoenses, porque quando você não tem lucro, você acaba tendo prejuízo. Então, eu acho que para nós foi muito bom isso aí. Eu quero dizer que estamos muito satisfeitos e contentes, né, com a ministra Tereza Cristina, né, e os demais, né, que participaram, né, dessa negociação do presidente Bolsonaro. Enfim, eu acho que houve sim o nosso governador Reinaldo Azambuja, todos aqueles que fizeram algum esforço para que a UFN3 fosse reativada. Eu acho que nós temos que dar os parabéns e dizer que nós esperamos com muita ansiedade que ela esteja funcionando plenamente, Ana. O presidente do Sind Varejo reforça que o funcionamento da UFN3 vai fazer com que a cidade receba profissionais de outros estados, contribuindo para o aquecimento do comércio. Haverá importação de técnicos especializados na produção dos hidrogenados. Então eu acho que para Três Lagoas será muito bom, né? Uma grande indústria, né, vai fazer com que nós tenhamos o fortalecimento da nossa economia, né, o fortalecimento da nossa arrecadação municipal, enfim, da arrecadação estadual. Enfim, todos terão lucro. Eu acho muito bom isso, né? Eu vi com bons olhos. Eu acho que nós precisamos sim que agora, mais do que nunca, né, nós tenhamos
também junto a isso, né? A recuperação da nossa malha asfáltica de Três Lagoas até Água Clara, né? Que nós pedimos muitas vezes que fizeram as terceiras faixas, que recuperassem, né? E eu acho que agora a coisa deverá funcionar, né? E também tem, Ana, a expectativa, né, da recuperação da malha ferroviária, né, que é muito importante também. Então eu vejo que nós estamos numa fase muito otimista, muito auspiciosa, e nós teremos sim condições de ver as Lagoas cada dia mais sobressaindo no cenário nacional, justamente por conta dessas iniciativas da industrialização, do comércio bem fortalecido, né? Porque com a pandemia nós sofremos bastante. Então, eu acho muito importante tudo isso.